Esse era para ser o primeiro verso da Bíblia. Entendeu? Porque sabe se a palavra do Senhor Deus diz como é que faz? Pede para a sua casa, lá e pede como é que é? Não, pega aí. Porque senão, se for pedir agora, vai nós outra vez. Não, se o senhor pedir para a sua casa, seja melhor. Vou pedir logo, vou fazer barulho. Vai logo.